Às vezes, quando tomamos uma decisão correta em nossas vidas, parece que, tá ligado? Tudo começa a acontecer pra indicar que você tá no caminho certo, tá ligado? Às vezes a gente não percebe, às vezes a gente percebe. O importante é você encontrar as oportunidades e agarrá-las. Eu postei há 2 dias atrás no canal um vídeo falando que, tipo, eu iria atrás de umas skins não tão raras. Eu queria colecionar outras skins de facas, além de Safira, Rubi, Emerald, tá ligado? Eu queria explorar um outro mundo do CS que também é muito legal. Aí naquele vídeo, eu já peguei uma faca muito legal, com o melhor float de faca da história do meu inventário. E, manos, apareceu uma oportunidade muito boa de eu comprar um item de uma pro player extremamente conhecida aí de CS, a Shouliana. E é um item que viveria algo que eu já fiz há mais de 2 anos e que fez muito sucesso na época. E agora eu irei reviver isso de uma maneira muito mais interessante. Rapaziada, a volta do Kit Aqua. CSGO.net. Ao depositar com o cupom DOG, você ganha 50% de bônus. Rapaziada, é isso, mano. Como vocês viram no título, a volta do Kit Aqua. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Seguinte, rapaziada, eu tô muito feliz em gravar esse vídeo porque, mano, estarei recriando o Kit Aqua, que é um kit que eu já tenho saudades, eu já quero, né, tê-lo novamente no meu inventário há muito tempo. Só que eu queria fazer com os critérios do Cachorro337 atual, tá ligado? Tudo com float bom, tudo bonitinho. E aconteceu, tá ligado? Eu comprei uma parte do Kit Aqua, né? 50% aí do Kit Aqua da Shouliana, que pra quem não sabe, é uma pro player de CSGO que defende aí a tag da Dignitas, uma organização gigantesca no mundo todo aí de esportes. Eu vou mostrar pra vocês como foi feito esse negócio, como que eu consegui, né, comprar essa faquinha dela. Foi algo, mano, muito louco, muito louco, muito louco, muito louco. E eu peguei só pelo Kit Aqua, mano, só pelo Kit Aqua. E aí você deve estar me perguntando, cachorro, o que é o Kit Aqua? Que pattern raro é esse? Bem, na real, foi eu que inventei isso. Rapaziada, em janeiro de 2019, eu fiz um vídeo mostrando para vocês meu novo kit de faca e luva, que eu apelidei de Kit Aqua. Duas skins que combinaram perfeitamente, parece até que uma foi feita para a outra. Naquela época, eu coloquei uma meta para vocês de 40 mil likes para eu sortear o kit. A meta não foi batida. De lá para cá, o canal cresceu muito. Então, bem, porque naquela época eu fiz isso, eu farei de novo. Embora eu esteja torcendo para vocês não baterem a meta, que eu quero muito ficar com esse kit. Mas eu vou colocar aí, vai. 50 mil likes em 24 horas. É difícil. Mas, pô, olha do que estamos falando aí para eu mandar de graça para vocês, hein? Vamos tentar bater essa meta, embora eu esteja torcendo para não bater. Enfim, montei o Kit Aqua, que basicamente é a combinação da luva Overprint, é uma luva faixas, né? Que na real nem pode se chamar de luvas, é só faixas mesmo. Faixas Overprint, combinando com uma baioneta. Qual baioneta? Não sei. A Gama Doppler. Mas calma, não é qualquer Gama Doppler. Vocês sabem, e se não sabem, irão saber agora, que a skin Gama Doppler possui 5 patterns diferentes. Fez 1, fez 2, fez 3, fez 4 e Emerald. Depois da Emerald, que é a mais cobiçada, o pattern mais cobiçado é a Phase 4. Por que eu peguei uma Phase 3? Porque a Phase 3 é a que possui uma cor que mais combina com a luva... Não é luva, né? Animal! Com as faixas Overprint. Só que o detalhe é que não tem como ser qualquer Phase 3. Tem que ser uma Phase 3 que tenha essa cor, que tenha, né, esse tom de verde em abundância na parte de baixo da faca, ali no começo da lâmina. É engraçado falar isso. Você possui um pattern dentro de já um pattern de uma skin, é algo meio esquisito, mas enfim. Existem diversas Phase 3 por aí. Qual tom de verde é importante? O tom de verde aqua. Eu gosto dele, e porque, na minha opinião, pelo menos, ele tem que estar o mais próximo possível no início da lâmina, porque é a parte que estará mais próxima da luva, né? Faz sentido? Aí já orna. Enfim, resumindo, eu já estava atrás faz tempo de uma baioneta com esse tom de verde aí nessa parte da faca e de preferência com float muito bom. Tava difícil achar. Mas aí, por sorte, alguém no meu Twitter que segue a Shouliana deu RT no post, porque nem eu seguia ela, do anúncio que ela fez no Twitter, anunciando, óbvio, né? Seu anúncio, ela tá anunciando, enfim. Realmente! Das skins, né, do seu inventário, que ela tava querendo vender tudo. Fire Serpent, uma luva ali que eu não gosto, e a baioneta.
Phase 3 com um float muito bom. Quando eu vi o post, eu tava no celular. Aí eu vi lá que o float era 0.000. 3 zeros depois do ponto, mano. Depois veio um 2, que tem um número pequeno. Eu falei, pô, eu preciso urgentemente saber se ela tem o verde que eu quero. Porque caso tenha, eu vou comprar a faca só pra remontar o kit aqua. Uma curiosidade também que eu achei da hora é que a Butterfly Ruby dela é 0.0337. Só faltava um ali. Enfim, eu falei, hey, pode mandar uma print da bonita gama em jogo. Ficaria muito grato. Boa noite. Ela falou, oi, posso sim. 8:17. Meia hora depois, toma ali. Exatamente do jeito que eu gosto. Com o verde, né, que é o apelido de aqua, na parte de baixo, mano. Perfeitinha. O problema é que eu dormi. Dormi muito cedo. No dia seguinte eu acordei, perguntei se ela já tinha vendido, ela falou que ainda não. E falou que alguém ofereceu 3.600 nela, né, o valor de CS.money. Sinceramente, não sei se é verdade, não sei se é mentira, não sei se foi migué dela pra tentar passar por esse valor. Mano, comprei. Não foi investimento, foi só pra montar o meu kitzinho de novo e ele tá pronto. Putz. Esqueci da luva. Vamos atrás. Quando eu fui comprar a luva, eu atentei a algo importantíssimo. Essa luva, a Overprint, que não é luva, né? Faixas, enfim. A Overprint também possui patterns. Temos algumas que se destacam. Esse desenho que parece uma flor, né? Tipo um trevo de quatro folhas, que eu particularmente não gosto, porque não destaca tanto a cor que deixa a luva bonita e combina com a baioneta gama aqua. Uma Overprint boa, na minha opinião, é mais ou menos assim. Com destaque principal com esse desenho aqui. Eu gosto de uma Overprint assim. Pronto, chegou a luvinha. Vou aceitar aqui. Do jeito que eu quero, do jeito que eu gosto, bebê. Não peguei com o melhor float possível, mas eu peguei da forma que eu gosto, com o pattern que eu gosto. Agora sim, vocês podem ver como ficou esse kit, como que é, né? Quem é mais antigo já conhece, só que esse tá melhorzinho. I'm about my pledge, bitch, I'm decked up on blue bills. And I won't stop until the cash pit look like fall leaves in the backfield. Tell her out of my face if she coming with that bullshit. Quit to save my peace, I'm so after school special. She brainy, but them jeans looking like paint, I gotta bless her. Niggas talk a whole lot, know a damn well they really can't press us. I notated on leaflet. É isso, rapaziada, voltamos com o Kitiaco. Eu falei pra vocês que ia começar, né, uma coleção aí de skins mais simples. Ah, gama Doppler ainda não é simples, cachorro, o que você tá falando? Beleza, mano, mas eu abaixei um pouco aí, né, o nível de preço das minhas skins, das skins que eu trago aqui pra vocês. Semana passada eu postei um vídeo, né, ensinando a montar um inventário com faca super baratinho. Inventário, mano, completo. De qualquer maneira, a minha conquista não é minha, é nossa. E quem me acompanha desde o começo, lá de 2017, sabe o quanto eu batalhei, mano, e sabe também que eu vim do zero. Eu tinha referências, hoje eu me tornei uma e tamo no corre ainda. Valeu, rapaziada. Ó, lembrando aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias. Ah, rapidão, antes. Você gostou da baioneta Gama Doppler? Tô sorteando uma Gama Doppler para usuários do cupom DOG lá no CSGO.net. Utilizou o cupom DOG, manda print lá da sua aba de históricos de pagamento no meu Instagram, @cachorro1337. É nóis. E é isso, mano. Todos os dias, dois vídeos novos. A partir de amanhã, nesse início de mês eu postei só um. Mas, mano, a partir de amanhã tudo volta. É nóis. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!